E aí, seus motoca, bem-vindos de volta ao canal Motoqueiragem. Eu sou o Punkeiragem e hoje nós vamos finalizar a saga do escapamento ACS de R$300, hein? A Carol curtiu muito o escapamento, tinha um cano interno dele que estava quebrado. Então, nesse vídeo nós vamos fazer a soldagem, tentar deixar ele num visu legal e vamos instalar na miragem da Carol, hein? Esse escapamento ACS deixa o som da moto muito foda, então eu acho que vai valer a pena pra caramba. Se puder deixar um likezão aí pra dar aquela moral no canal e também se inscrever se já não tiver inscrito. Valeu, bora pro vídeo. Galera, o único defeito que tinha no escapamento que fez ele sair tão barato foi que o filtro interno dele aqui, ó, quebrou. E eu imagino que tenha quebrado de vacilo do dono, porque deu pra perceber que a presilha que tava aqui tava extremamente apertada. Então ele deve ter feito muita força, foi quebrando com o tempo. E aí, por isso que o cara tava querendo vender baratinho, porque provavelmente ele imaginou que ninguém ia conseguir resolver essa parada aqui, ou ficaria muito caro, né? Mas eu vou meter solda nesse negócio. O cano interno do abafador fake aqui tá posicionado. Dá até pra ver a luz vindo lá de baixo. E aí eu vou tentar fazer uma solda aqui pra ver se prende legal. Você vai gostar se funcionar, mulher? Sim. E se não funcionar? Olha que doido que é esse metal. Prender, prender. Ficou uma solda bonita? Nem um pouco. Máximo. Vai ser mais difícil porque eu não tô chegando porra nenhuma ali dentro. Tem que jogar a lanterna. Aí sim, no... Já que agora nós vamos ter que lixar o plástico, porque esquentou muito. A gente comprou o escapamento novo, pra você poder não ter plástico no escapamento, e teve que soltar com plástico, tá bom? Então é assim. Aí galera, depois de um cornojob de tirar o plástico, né, foi vacilo mesmo. Mas deu pra limpar direitinho. Só esse bico aqui que eu não me dei o trabalho, porque ele fica internamente lá, né? Então ninguém vai ver. Agora nós vamos soltar o escapamento antigo e começar a instalação do novo. É, miradinha, eu tentei não ter que te destruir, né? Mas esse parafuso não quis ajudar.
Aí, galera. Saiu. Tive que estoporar esse parafuso aqui, né? Aí o de cá saiu suave. Esse aqui eu vou tirar também. Mas, nó, bizarro, viu? Olha isso aqui que vai ter que soltar pra poder tirar esse trolhão. Eu tô pensando seriamente em só soltar a sonda lambda e já desencaixar o escape inteiro, porque tô ficando sem paciência já com essa porcaria. É muito parafuso, velho. É, senhorita Yosung. Nesse aspecto aqui, você vacilou demais, hein? O parafuso tava tão bonito que ele quebrou lá dentro do escapamento, velho. Ih, caralho, olha o tamanho desse trambolho. Saiu. Finalmente. Agora eu vou soltar o adaptador aqui. É, jovens, eu achei que isso ia ser tranquilo, porque o do Nauar foi suavão. Mas tirar escapamento de uma miragem original, que bosta, viu, bicho? Foi foda. Chegou. No final, tá na hora de começar a instalar o próximo. Então eu vou comer um rango ali, tomar uma cervejinha. Bora terminar esse negócio. Carol tá ali tomando uma cervejinha. A miragem está pelada. Eu deixei o cilindro dianteiro só mais molinho para ficar maleável aqui, pra gente poder fazer a instalação de boas. E aqui a gente teve que soltar mesmo, porque troca o cano inteiro, né? Agora nós vamos adicionar o adaptador aqui para poder receber os canos novos. E fechou! E tem que ser rápido, já são 9 horas da noite. Então, se a gente demorar muito, sei lá, até meia-noite pra fazer, não vai poder nem ligar a moto hoje, né? Então, bora fazer esse negócio no time-lapse. Aê, caralho! Mais um! Sofremos um pouquinho, mas tá aí o negócio, ficou bonito pra caralho. Sonda lambida está ali, suavinha. Deu uma limpada no escapamento. Não tá dando nem pra perceber os arranhadinhos que ele já tinha, né? Mas, porra, um escapamento desse aqui por R$300, né, jovem? Não tinha como exigir muito, né? Deu um trampo, mas ficou fera demais. Não vou finalizar o vídeo por aqui, não, porque amanhã nós vamos dar um rolê com ela, ver se tá tudo nos trinques. Mas ficou fera demais, viu?